emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. A equipe da polícia está preparando o corpo de bombeiros que música de música. Os profissionais da empresa local abraçaram a gente e está aqui em Guaiaú. Em frente ao Paço Municipal das Arainas de Tejucupapo, o excelentíssimo senhor prefeito do município, Eduardo Honório, ao lado dos secretários municipais, onde dentro de instantes estarão participando do aceamento dos pavilhões. Mônica Santos, Nelson Guilherme, Ricardo e Vicente.
apresentando o universo às suas atividades de Goiânia e região, assim como em outros estados brasileiros. A Samoeira voltou para Goiânia e todo mundo brasileiro. Momento em que a Saboeira recebeu.